101 espécimes de pássaros registradas, em sua maioria durante a atividade esportiva pedal livre, no entorno da cidade de Miracema, Rio de Janeiro, pelo compositor, músico, professor, ciclista e amante da natureza Carlinhos Moreira. O documentário que vocês irão assistir uniu atividade esportiva do mountain bike ao registro fotográfico de pássaros. Nosso principal desejo é que este material desperte nas crianças e demais cidadãos a necessidade de conhecer e preservar o meio ambiente onde vivemos. Além de Miracema e região, algumas fotos foram registradas no estado de Minas Gerais e Espírito Santo. As fotos deste documentário serão expostas de acordo com a família, a espécie e o nome comum de cada ave, respectivamente. Gavião de rabo branco. Atinge 55 cm de comprimento, pesa cerca de 950 a 980 gramas. Alimenta-se de insetos, répteis, mamíferos, anfíbios e aves de menor porte. É encontrado em todo o Brasil. Gavião caboclo. Mede cerca de 55 cm com plumagem ferrugínea. Vive em áreas abertas, campos e cerrados. Alimenta-se de pequenos mamíferos, aves, cobras, lagartos, rãs, sapos e grandes insetos. Presente em quase todo o Brasil. Encontrado também do Panamá à Argentina. Gavião caramujeiro. Mede cerca de 41 centímetros. Alimenta-se exclusivamente de grandes caramujos aquáticos chamados aruais. Encontrado em pantanais e alagados. Gavião carijó. Mede de 31 a 41 centímetros, sendo os machos 20% menores que as fêmeas. Como toda ave de rapina, tem um papel indispensável no equilíbrio da fauna como regulador da seleção, evitando uma superpopulação de roedores. Martim pescador verde, ave símbolo do município de Florianópolis, Santa Catarina. Mede cerca de 29 centímetros. Alimenta-se principalmente de peixes. Encontrado do México à Argentina e em todo o Brasil. Martim pescador pequeno. Mede cerca de 19 centímetros. Alimenta-se de peixes de 3 a 5,5 centímetros. Encontrado no Texas, México, Argentina e Brasil. Martim pescador grande. Mede 42 centímetros, maior espécie do Brasil. Nidifica em barrancos ou rochas, encontrado em toda a América do Sul e México. Pé vermelho. Marreco de pequeno porte, voa sempre em casais ou em bando. Alimenta-se de pequenos crustáceos, peixes e invertebrados. Encontrado em todo o Brasil. Irerê. Alimenta-se de plantas submergidas e gramíneas nas margens dos lagos, pequenos peixes e girinos, presente em todo o Brasil. Marreca de bico roxo. Mede cerca de 37 centímetros, nada e mergulha bem, em busca das plantas das quais se alimenta. Presente em grande parte do Brasil, sul dos Estados Unidos até a Argentina. Carão. Mede cerca de 70 centímetros e possui uma vocalização bem forte. Alimenta-se de grandes caramujos aquáticos e terrestres. É encontrado em todo o Brasil, sudeste dos Estados Unidos e do México até o Uruguai. Garça branca grande. Mede cerca de 90 centímetros. Alimenta-se principalmente de peixes, mas pode consumir pequenos roedores e insetos. Vive em grupo, à beira de rios, lagos e banhados. Encontrada da América do Norte ao Estreito de Magalhães, em todo o Brasil e também no Velho Mundo. Garça vaqueira. Espécie recém-chegada do continente americano, vinda da África, média de 48 a 53 centímetros. Alimenta-se de insetos plantados por bois e outros pastadores. Em 1965 foi registrada pela primeira vez no Brasil, hoje ocorre em todo o continente. Socozinho. Mede cerca de 36 centímetros. Alimenta-se de peixes, caranguejos, moluscos, anfíbios e répteis. Normalmente vive solitário. Encontrado em toda a América, África, Ásia e Austrália. É uma ave migratória. Garça branca pequena. Mede de 51 a 61 centímetros. Alimenta-se de peixes, insetos, larvas, anfíbios e pequenos répteis. Encontrado em quase toda a América do Sul. Savaco. Mede cerca de 60 centímetros. Há uma grande diferença entre o savaco jovem e o adulto. No adulto, o dorso é escuro, o peito e as asas cinzentadas. Já o jovem tem coloração marrom clara malhada. Ave de hábito noturno, durante o dia repousa em galhos de grandes árvores. Alimenta-se de peixes, anfíbios, crustáceos, insetos e pequenos répteis. Encontrado em quase todo o Brasil, do Canadá à Terra do Fogo e Velho Mundo. Garça real.
Mede 51 a 59 centímetros. Alimenta-se de peixes, sapos e rãs. Encontrado em quase todo o Brasil, no Panamá, Colômbia, Bolívia e Paraguai. Maria Faceira. É a única garça originalmente brasileira que vive tanto em locais alagados quanto em locais secos. Encontrada nas regiões Centro-Oeste, Sudeste e Sul, na Venezuela, Colômbia, Bolívia, Paraguai e Argentina. Socó boi. Mede cerca de 93 centímetros, alimenta-se de crustáceos, répteis, anfíbios, peixes e insetos. Encontrado na América Central, Bolívia, Argentina e em todo o Brasil. Bacurau. Mede cerca de 30 centímetros, sai para se alimentar à noite, captura insetos em voo. Encontrado em todo o Brasil, México, América Central e América do Sul, exceto no Chile. Seriema. Mede de 70 a 90 centímetros. Seu canto é marcante e pode ser ouvido a mais de 1 quilômetro. Alimenta-se de insetos e pequenos vertebrados. É mais comum nas regiões sul e sudeste do Brasil. Urubu de cabeça amarela. Mede de 53 a 65 centímetros. Ostenta uma envergadura de 1,60 m. Tem importância vital para o meio ambiente, eliminando bactérias nocivas de animais em decomposição. Presente em todo o Brasil, predominante nas restingas do Rio de Janeiro. Urubu de cabeça preta. Pode chegar a medir 62 centímetros, sua envergadura chega a 1,43 m. Possui uma visão excepcional, tendo boa acuidade para objetos a grande distância. Encontrado em toda a América do Sul. Quero-quero. Mede cerca de 37 centímetros. Alimenta-se de invertebrados aquáticos, pequenos peixes, artrópodes e moluscos terrestres. Ave típica da América do Sul. Pombo doméstico. Espécie originária da Eurásia e África, introduzido no Brasil no início da colonização portuguesa. Adapta-se com facilidade aos ambientes urbanos, podendo formar grandes populações. São assíduos frequentadores de praças e jardins. Encontrado em todo o Brasil, principalmente nos centros urbanos. Rolinha roxa. Historicamente, uma das primeiras espécies brasileiras a se adaptar ao meio urbano. Mede cerca de 17 centímetros e pesa em média 47 gramas. Alimenta-se de grãos. Encontrado em todo o Brasil. Pombom. Conhecida também como asa branca ou pomba trocal, imortalizada pela canção Asa Branca de Luiz Gonzaga. Alimenta-se de sementes e pequenos frutos, encontrada do Nordeste ao Rio Grande do Sul. Anu preto. Mede cerca de 36 centímetros, vive sempre em bandos. Possui mais de uma dúzia de vozes diferentes. É carnívoro, come gafanhotos, percevejos, aranhas e etc. Ocorre da Flórida, Argentina e em todo o Brasil. Anu branco. São aves extremamente sociáveis. Sua vocalização é alta e estridente. Seus ovos são relatividade grandes, pesam de 17 a 25% do peso da fêmea. Encontrado no Brasil, Bolívia, Argentina e Uruguai. Alma de gato. Mede cerca de 50 centímetros, contando a cauda. Alimenta-se basicamente de insetos. Consegue imitar o canto de outras aves. É encontrado em todo o Brasil e América Latina. Arapaçu de cerrado. Mede cerca de 20 centímetros. É inconfundível pelo branco da faixa supraocular. Alimenta-se de insetos. É encontrado no Brasil, Suriname, Uruguai, Argentina, Paraguai e Bolívia. Bico de lacre. Espécie exótica proveniente do sul da África, mede cerca de 10 centímetros. Alimenta-se de sementes de gramíneas africanas, introduzidas no Brasil principalmente do capim colorião, mais presente do nordeste ao sul do Brasil. Caracará. Popular carcará, grande sucesso de João do Vale e José Cândido. Mede cerca de 56 centímetros e 1,20 m de envergadura. Alimenta-se de animais vivos e mortos. Encontrado da Argentina ao sul dos Estados Unidos. Carrapateiro. É um dos gaviões mais conhecidos do Brasil. Mede cerca de 40 centímetros e envergadura de 74 centímetros.
alimenta-se principalmente dos parasitas de bovinos e equinos, como os carrapatos, encontrado em todo o Brasil, América Central, Norte do Uruguai e Argentina. Gaturamo verdadeiro. Mede cerca de 12 centímetros. Apresenta dimorfismo sexual. A fêmea é verde olivácea na parte superior e amarelo olivácea na parte inferior. Já o macho tem um tom azul metálico na parte superior e amarelo na testa e na parte inferior. O macho pode imitar o canto de até 16 aves diferentes. Alimenta-se principalmente de frutas. É encontrado em todo o Brasil, Guianas, Venezuela, Paraguai e Argentina. Curutié. Mede cerca de 14 centímetros. Alimenta-se basicamente de insetos. Encontrado nas Guianas, Colômbia, Bolívia, Argentina, Paraguai, Uruguai e em todo o Brasil. Casaca de couro da lama. Mede cerca de 16 centímetros. Alimenta-se de insetos e suas larvas. Presente no Nordeste em expansão para o Sudeste e Leste da Amazônia. João de Barro. Mede cerca de 20 centímetros e pesa 50 gramas. Alimenta-se de cupins, formigas, minhocas e restos de alimentos humanos, como pedaços de pão. É um arquiteto exemplar. Demora quase um mês para construir seu ninho, que depois poderá ser reutilizado por outros pássaros. É um dos pássaros mais populares das regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste. João de Pau. O popular João Graveto. Mede cerca de 16 centímetros. Alimenta-se de pequenos insetos. Outro grande engenheiro da natureza, seus ninhos, feitos de gravetos, podem chegar a 2 metros. Predominante nas regiões Sudeste, Nordeste e Centro-Oeste. Ariramba de cauda ruiva. Mede cerca de 24 centímetros. Caçam exclusivamente insetos em voo. Ocorre em grande parte do Brasil, principalmente na região Sudeste. Cuitelão. Ave ameaçada de extinção devido à destruição de seu habitat. Mede cerca de 18 centímetros. Possui apenas 3 dedos contra 4 da maioria das espécies de aves. Encontrado exclusivamente no Brasil, com predominância na região Sudeste. Doméstica grande. Mede cerca de 18 centímetros. Alimenta-se de insetos capturados em voo. Ave migratória, encontrada em todo o Brasil. Andorinha pequena de casa. Mede cerca de 13 centímetros. Vive em numerosos bandos. Também migratória, é mais encontrada nas regiões Sudeste e Sul. Andorinha serradora. Mede cerca de 14 centímetros, come cupins, formigas, moscas e até abelhas. Encontrada em todo o Brasil, América do Sul, Costa Rica e Panamá. Garibaldi. Mede cerca de 17 centímetros. O macho apresenta uma plumagem negra e parte da cabeça e peito vermelho fosco. Já a fêmea apresenta plumagem pardo olivácea, sendo difícil de ser identificada. Alimenta-se de frutas, sementes, grãos e artrópodes. Aprecia muito arroz com casca. Encontrado da região Nordeste até o Sul. Corrupião. Mede cerca de 23 centímetros. É conhecido também como João Pinto. Considerado a voz mais melodiosa do continente. Alimenta-se de frutas, sementes e insetos. Come também as flores do ipê amarelo e do mulungu. Encontrado exclusivamente no Brasil, nas regiões Nordeste, Centro-Oeste e Sudeste. Vira bosta. Mede cerca de 20 centímetros. O macho adulto é preto azulado e a fêmea é marrom escura. Alimenta-se de insetos e sementes. Essa espécie não constrói ninho. É encontrada em toda a América do Sul. Polícia inglesa do Sul. Mede cerca de 18 centímetros. No macho, a gola e o peito são vermelhos e possui uma estria branca acima dos olhos. Já na fêmea, predomina o marrom em várias tonalidades. Alimenta-se de larvas, insetos e sementes. Encontrado em todo o Brasil, menos na Amazônia. Jaçanã. Mede cerca de 23 centímetros. Possui pés e dedos grandes, possibilitando a locomoção por cima de plantas aquáticas.
Jaçanã adulto, Jaçanã jovem, comum em toda a América do Sul. Sabiá do campo, mede cerca de 26 centímetros, imita o canto e o chamado de outros pássaros. Encontrado do Nordeste ao Sul do Brasil, na Bolívia, Paraguai, Argentina e Uruguai. Tico-tico do campo. Mede cerca de 13 centímetros. O forte amarelo superciliar é a melhor característica para identificá-lo. Alimenta-se de sementes e pequenos insetos. Encontrado em toda a América do Sul, exceto Equador e Chile. Tico-tico. Mede cerca de 15 centímetros. Pássaro muito conhecido, nomeia um sucesso musical de Zequinha de Abreu. Encontrado em todo o Brasil, exceto nas áreas de floresta amazônica. Pardal. Comumente confundido com tico-tico. Chegou ao Brasil por volta de 1903. É encontrado em quase todos os países do mundo. Biguá. Mede de 58 a 73 centímetros e sua envergadura pode chegar a 1 metro. Ave aquática, ao mergulhar, pode permanecer um bom tempo debaixo d'água. Alimenta-se de peixes e crustáceos, encontrado em todo o continente americano. Pica-pau do campo. Mede cerca de 23 centímetros. Alimenta-se de insetos, principalmente de formigas e cupins. Encontrado da região Nordeste até a região Sul. Pica-pau verde barrado. Mede cerca de 28 centímetros. Também se alimenta de formigas e cupins. É encontrado do Nordeste ao Sul. Pica-pau branco. Mede cerca de 28 centímetros. Alimenta-se de insetos, larvas, sementes, frutos e mel. Encontrado no Suriname, Bolívia, Argentina, Paraguai, Uruguai e Brasil. Pica-pau anão barrado. Mede apenas 10 centímetros. Alimenta-se de larvas e pequenos insetos. Encontrado principalmente na região sudeste. Pica-pauzinho de testa pintada. Mede 16 centímetros. Alimenta-se de larvas e pequenos insetos. Encontrado no sul da Bahia, Espírito Santo, Rio de Janeiro e leste de Minas Gerais. Chauá. Mede cerca de 37 centímetros. Alimenta-se de frutas, sementes, folhas, pequenas castanhas e flores. Espécie ameaçada de extinção. Endêmica da Mata Atlântica, ocupando regiões do Alagoas ao Rio de Janeiro. Maitaca verde. Popular maritaca. Mede cerca de 25 centímetros. Alimenta-se de frutos e sementes. Encontrada no Nordeste, Centro-Oeste e Sudeste do Brasil, Paraguai, Bolívia e Argentina. Maracanã verdadeira. Mede cerca de 40 centímetros. Considerada vulnerável à extinção. Alimenta-se principalmente de frutos de palmeiras. Presente em quase todo o Brasil, com maior frequência na região sudeste. Periquitão maracanã. Comumente chamado de maritaca, mede cerca de 32 centímetros. Alimenta-se de frutas e sementes. É encontrado em quase todo o Brasil. D'água comum. Alimenta-se principalmente de vegetais, mas também como insetos e peixe. É comum em lagos com vegetação aquática e margens pantanosas. Encontrado em quase todo o planeta, com exceção da Austrália e Nova Zelândia. Araçari de bico branco. Mede cerca de 43 centímetros. Alimenta-se de frutos, artrópodes e pequenos invertebrados. Encontrado na Amazônia Nordeste e Sul do Brasil até Santa Catarina. Tucano Sul.
Mede cerca de 56 centímetros. Alimenta-se de frutos, insetos e pequenos animais. Encontrado em boa parte do Brasil, principalmente nas regiões Sudeste e Centro-Oeste. Importante dispensor de sementes, ajudando na manutenção das matas e florestas. Ferreirinho relógio. Seu canto lembra o som de dar corda no relógio. Mede cerca de 9 centímetros. É encontrado em todo o Brasil, do México à Bolívia e nas Guianas. Maçarico solitário. Mede cerca de 19 centímetros. Alimenta-se de pequenos invertebrados que encontra sob a água rasa. Encontrado em todo o continente americano. Reproduz-se na América do Norte, migrando durante o inverno para a América do Sul. Coruja buraqueira. Medem cerca de 23 centímetros. Fazem seus ninhos em buracos na terra. Alimentam-se de roedores, besouros, grilos, gafanhotos, cobras e até morcegos. Encontrada em todo o Brasil e do México à Argentina. Caburé. Mede cerca de 16 centímetros. É uma das menores corujas do mundo. Alimenta-se de pássaros pequenos, como pardal, e de rãs, lagartixas e pequenas cobras. Encontrado em todo o Brasil, Estados Unidos e do México à Argentina. Choca listrada. Mede cerca de 16 centímetros. O macho tem o alto da cabeça preta e a fêmea o alto da cabeça castanho. É encontrada nas regiões Norte, Nordeste e Sudeste. Cambacica. Mede cerca de 10 centímetros. Alimenta-se de néctar, frutos e insetos. Encontrada em todo o Brasil. Figuinha de rabo castanho. Mede cerca de 11 centímetros. Alimenta-se de insetos. Adora uma lagarta. É encontrada em todo o Brasil. Saí azul. Mede cerca de 13 centímetros. Alimenta-se de néctar, frutos e insetos. O macho é azul e negro, enquanto a fêmea é verde com a cabeça azulada. É encontrada em toda a América do Sul, exceto no Chile e Uruguai. Tico-tico rei cinza. Mede cerca de 13 centímetros. Alimenta-se de sementes e insetos. Encontrado nas regiões Nordeste, Centro-Oeste e Sudeste. Canário da Terra Verdadeiro. Mede cerca de 13 centímetros. Alimenta-se de sementes. O macho é amarelo olivácea. Já a fêmea é olivácea com estrias pardas. É encontrado em todo o Brasil, principalmente nas regiões Sul e Sudeste. Coleirinho. Mede cerca de 12 centímetros. A fêmea é toda parda, mais escura nas costas. Encontrado principalmente nas regiões Sul, Sudeste e Centro-Oeste. Baiano. Mede cerca de 11 centímetros. Alimenta-se de sementes e pequenos insetos. Assim como o coleiro, a fêmea é parda. Encontrado em todo o Brasil. Saíra amarela. Mede cerca de 14 centímetros. O macho é amarelo-dourado com uma mancha negra que se estende pela garganta e peito. A fêmea é mais pálida e não possui a máscara negra. Encontrada em quase toda a América do Sul. Sanhaço de encontro amarelo. Possui esse nome por ter uma mancha amarela no encontro da asa. Alimenta-se de frutas e insetos. Habita à beira de matas e de capoeiras. Sanhaço do coqueiro. Mede cerca de 18 centímetros. Alimenta-se de frutas e insetos. É encontrado em todo o Brasil. Sanhaço cinzento. Mede cerca de 18 centímetros. Alimenta-se de frutas e insetos. Encontrado do Nordeste ao Sul do Brasil. Tizil. Mede cerca de 11 centímetros e meio. O macho é preto azulado. A fêmea é parda e preto com estrias escuras. Encontrado em toda a América do Sul, México e Panamá. Beija-flor de garganta verde. É um beija-flor de tamanho médio. A fêmea faz o ninho, choca e cuida dos filhotes. Bate as asas 70 vezes por segundo. Encontrada em todo o Brasil.
Beija-flor de banda branca. Mede cerca de 8 centímetros. Alimenta-se de néctar e pequenos insetos. Encontrado em quase todo o Brasil. Besourinho de bico vermelho. Mede 8,5 centímetros e pesa apenas 3,5 gramas. Encontrado do Nordeste ao Sul do Brasil. Beija-flor de fronte violeta. Mede cerca de 11 centímetros. Encontrado da Bahia ao Rio Grande do Sul. Corruíra. Conhecido também como cambaxirra e garrincha. Mede cerca de 12 centímetros. Alimenta-se de insetos, aranhas e pequenas lagartixas. Encontrada do Canadá até o sul da Argentina. Sabiá poca. Mede cerca de 21 centímetros. Alimenta-se de invertebrados e pequenos frutos. Encontrada em quase todos os estados do Brasil. Sabiá barranco. Mede cerca de 22 centímetros. Canta somente na primavera, época do acasalamento. Encontrado em todo o Brasil. Sabiá laranjeira. Mede cerca de 25 centímetros. É a ave símbolo do estado de São Paulo. Decreto de 2002 instituiu sabiá laranjeira como ave símbolo do Dia Nacional da Ave, 5 de outubro. Freirinha. Mede cerca de 14 centímetros. O macho é quase todo preto, com a cabeça e a garganta brancas. A fêmea tem as partes superiores marrom acinzentadas, as partes inferiores esbranquiçadas e a testa branca. Espécie migratória encontrada em todo o Brasil. Risadinha. Mede cerca de 9,5 cm. Alimenta-se de invertebrados e frutos. Encontrada em todo o Brasil. Lavadeira mascarada. Mede cerca de 16 centímetros. Alimenta-se de pequenos artrópodes nas margens de rios, açudes e brejos. Encontrada na região Nordeste, vem se expandindo pelas regiões Sudeste e Sul. Tesouro do brejo. Mede cerca de 42 centímetros, incluindo a cauda bifurcada. Alimenta-se de insetos que captura em voo. Encontrado do sul da Bahia até o Rio Grande do Sul. Maria preta de penacho. Mede cerca de 20 centímetros. Alimenta-se de insetos e, eventualmente, de frutos. Encontrada na Bahia, Centro-Oeste, Sudeste e Sul do Brasil. Bem-te-vi rajado. Tem um bico grande e é todo rajado. Alimenta-se de insetos e frutos. Um de seus pratos prediletos é a cigarra. Encontrado em todo o Brasil. Bem-te-vi. Mede cerca de 22 centímetros e meio. Alimenta-se de frutos invertebrados, peixes, anfíbios e restos de comida humana em rações. Encontrada em todo o Brasil e América Latina. Suiriri. Mede cerca de 22 centímetros. Alimenta-se de insetos e frutos. Encontrada em quase todo o continente americano. Tesourinha. Mede cerca de 40 centímetros. Alimenta-se de insetos e frutos. É uma ave migratória. Após as chuvas de março, em grandes bandos, migram para o norte da região amazônica. Noivinha branca. Conhecida também como lavadeira, mede cerca de 20 centímetros. Alimenta-se de insetos e frutos. É encontrada da Foz do Amazonas até Santa Catarina. Estou no alto da Ventania aqui em Miracema, finalizando o nosso projeto 101 Pássaros Livres, agradecendo a todos os benfeitores, principalmente a turma do pedal, que fez bonito. Obrigado e até o próximo 101 Pássaros 2.